gremista, colorado ou é paulista? Colorado! Eu sou... Esqueceu. Eu sou Grêmio, eu sou Maltinho Grêmio. Grêmio, então vai ficar com a seleção do Brasil, amarelo. Muito bem.
leite hoje. Em vez de lhe dar R$100, eu lhe dou essa carta como lembrança, tá bom? Tá? Melhor do que 100, né? Isso, tchau. Cara! Resolvi me presentear com R$100. Diga. Desse lado. Aqui desse. Mas cara. Gostou? Diga assim, Chupone. Quero ganhar essa notinha. Quero ganhar essa notinha. É R$100.